É isso aí, minha galera. Já estou aqui, ó. Avenida Lotus, bairro Nelson Costa. Tá descendo aqui. E vamos que vamos, hein? Mais um vídeo aí no canal chegando pra vocês. Descendo aqui a Avenida Lotus. Um abraço a toda a galera aqui do bairro Nelson Costa. E eu tô por cá. Passei ali na casa de uma amiga minha. Estava ali batendo um papo ali, né? Agora aproveitar aqui o embalo, retornando pro meu QTH de origem. E vou mostrando algumas coisinhas aqui do meu trajeto, mostrando pra vocês. Ixi, caiu a lanterna da moto. Caiu a lanterna da moto do rapaz. Dá uma segurada. O menino vai entrar aqui. Vamos que vamos. Passando aqui do lado aqui do supermercado. Vou mostrar esse caminho aqui pra vocês. Aqui da, atravessando a Avenida Jacarandá, no bairro São Francisco, né? Já estou aqui no bairro São Francisco. Chegando aqui paralelo à BA-001. Daqui a pouco já estou nesse tapetão preto aí da BA-001. E é só alegria. Ainda estou aqui na paralela da BA-001. A 001 é essa aqui do lado aqui, ó. Aí eu encontro lá na frente. Lá na frente já saio nela. Eita, solzão abençoado. Solzão maravilhoso. Como diz nosso amigo Acilon, a maravilha. Acilon é da família Januário. Agora o carretão aí. Carretona na pista. Isso aí é o brinquedo de Calu da Bahia. Nosso amigo Calu gosta de brincar com esses brinquedos assim, ó. Quando ele joga no tapetão aí, vai sair metendo marcha. De Brasil a ponta, dos quatro cantos do país. Ixi. Obra na pista. Estamos dando uma geral aqui, né? O asfalto. Dando uma geral aqui no asfalto, aí já. Mas tá de boa. Hoje o trânsito aqui tá de boa, viu? Agora só mais tarde que o pessoal vai estar descendo aí. E aí vai congestionar um pouquinho, né? Mas tá tranquilo. Olha o ronco da máquina. Já na BA-001. Leiteiro aqui apontado, direcionado, QTI de base. Mas agora ainda vou
passar ali no, numa localidade por ali, vou estar mostrando para vocês também. Poderia estar indo por outro caminho para casa, mas eu vim por aqui, né? Aqui também tá de boa. Se tivesse muito trânsito aqui, não passava por aqui não, mas tá suave. Estou pertinho da praia. Olha aí. Vou pegar pra essa faixa aqui, porque ali pro final a duplicação finaliza. Aí fica uma faixa só aí, ó. Aí já vou já adiantando o meu lado. E as barracas aqui também tá cheia, hein? As barracas estão cheias. Olha aí, a praia tá suave. Muito movimento. Olha que maravilha. Vamos embora, chega pra cá. A minha terra tem palmeira, onde canta o sabiá. É, parece que agora o pessoal começou a mexer na obra aqui da duplicação da pista, né? Me parece, não tenho certeza, mas estou vendo que estão cavucando alguma coisa. Hoje mesmo estão trabalhando, né, final de semana. Mas eu passei por aqui ontem, eles estavam aí com as máquinas levantando poeira, viu? As máquinas estavam levantando poeira. Aí, pessoal, tem bastante carro aí nas barracas, ó. Esse pedacinho aqui da Praia do Bilionário é onde rende mais. Paradinha aqui para os pedestres. Vamos que vamos que vamos. Ê, maravilha. Show de bola, viu? Top, top, top. Hoje não vou chegar ali na praia, não vou pisar ali nessa areia aqui, na Praia dos Milionários, mas tô com a espaçonave, né? Calorzão desse aí. Ontem também fui na praia ontem, me queimei. Mesmo passando uns 50 centavos de protetor solar, ainda pegou legal ainda o sol. Da entradinha aqui, passar aqui no açaí. O açaí. Vixe, a buraca entrada tá feia aqui. Meus amados. Quebraram tudo, fedozão ali. A entrada ali não tá gatinha não. Chegando aqui. Poxa, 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 como dói. Caramba, o estacionamento desse tamanho, o pessoal ainda tá preocupado com onde vai parar. Quer parar na sombra. Quer parar na sombra. Não tem sombra. Todo mundo quer parar na sombra, ó. E é desse jeito. Thank you.
aqui do lado. Olha aqui do ladinho. Do ladinho. Pronto, cheguei aqui no Açaí, pessoal. Dá uma entradinha aqui pra mim ver um produto aqui. Já volto. E é isso aí, pessoal. Já tô aqui no Açaí, né? Se você tá curtindo esse vídeo aí, já não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like pra nós aí, beleza? Já vou entrar aqui dentro da... pra ver essas mercadorias aqui agora, a situação aqui. Vamos lá pra dentro agora. Pronto, pessoal, já tô aqui já no verificando as prateleiras. Pegar um creme dental aqui, pessoal. Tô verificando aqui os preços, né? Eu gosto mais de usar desse daqui, mas ele tá um pouquinho... não vi o preço dele aqui, já vi. Vou pegar esse aqui que tá mais em conta, né? Que faz o mesmo efeito. Não tem muita diferença mesmo. Pega aqui também, pessoal, um milho de pipoca. Milho de pipoca. Vou pegar desse aqui mesmo que tá... cadê o preço desse? R$4,09. Mas por baixo tá sem preço. R$6,20. R$4,05. Vou pegar esse fialão aqui. Olha aí, galera, aqui, ó. O pacotão de pocas, olha só. Nossa, faz tempo que eu não via desse tamanho aqui. Aí tá, R$49,50 o valor, ó. R$49,50. Eles são 5 quilos. 5 quilos de pocas, olha. Aqui tem de R$21,90, que é esse aqui de 2 quilos, ó. Lá nas quitandas, a gente compra, só acha desse daqui, ó. Que é 750 gramas, né? Ele tá R$8,29. Aí hoje, pra comemorar, vou levar esse aqui de 2 quilos. Olha só. Que top. Tá um tempão, só pocando esse zóio aqui, ó. Comendo poca zóio à vontade, olha aí, ó. Botar na desordem. 2 quilos de poca zóio. Olha aí, pessoal, vou pegar uma laranja aqui também. Ela tá R$2,49 a laranja, né? Matar umas aqui. Ver se eu acho umas aqui mais bonitinha pra mim tá levando, ó. Toda tarde no dia gosta de ir pra laranja, então já levar uma laranja dessa também, né? Pronto, pessoal, pegando umas maçãs aqui também que tá... o quilo da maçã R$9,85. Mas tá bonitinho, ó. Tudo fresquinho aqui, ó. Top, top, top. Ai, não, não, não.
doidão de ver rodando o mercado toda na frente. Não, ia rodando. Cadê mãe? Eita, mãe difícil, viu? Cadê? Cadê mãe? Já não, não anda. Pronto, pessoal, aqui já peguei aqui algumas coisas, né? Olha aqui o meu carrinho aqui, ia pegar praticamente nada aqui, mas resolvi pegar essas coisinhas. Então já partiu casa, né? Passado no caixa ali, que se pagar não sai, né? Então vamos lá, vamos embora. Pronto, pronto, pessoal, pronto, finalizei aqui, ó. Agora vou chegar aqui na espaçonave, colocar a mercadoria na espaçonave ali e partiu, né? Olha aí, aqui lá fora, lá dentro tava tão gostoso, né? A temperatura, mas aqui fora tá fervendo, hein? Calor danado aqui fora. E é isso aí, vamos que vamos. Pronto, pessoal, já tô aqui fora, né? Agora chega aqui na espaçonave. Deixei ela bem ali no cantinho onde tinha a sombra, né? Pra ficar de boa. Porque aqui já é do lado da praia também. Olha aí. É a saída do pessoal aqui da praia, os carros também tem que passar por ali, né?
pedestre, tudo mais. Aí complicou aqui um pouquinho, mas vamos que vamos. Pronto, pessoal, eu estou em casa, cheguei aqui, comprei aqui, ó, peguei tomate, maçã, laranja, batata, né? Vou pegar esse biscoito doce aqui também, né? E esse milho da pipoca, milho pipoca aqui, e também as biscoitos de rosquinha e creme crack também. Aqui, ó, peguei a cerveja, né? Pacotinho de cerveja, uns pacotinhos de suco aqui, ó, para fazer também, preparar. Aí aqui eu peguei leite. Leite, uma margarina, salsicha. Aí peguei isso aqui, você já bateu, pôr no feijão, ó. Bem da hora mesmo. Peguei frios também aqui, né? A mussarela e o presunto. Aqui é um pacote de bucho, também vou fazer, porque eu gosto, ó. Fazer um cozinho de bucho. Nossa, ninguém passa nem perto, viu? Olha aqui, ó, bisteca. Comprei essa carne aqui, né? Com osso, também para fazer cozido, que eu peguei batata também para pôr na carne. E a salsicha, como eu falei. E aqui foi o prêmio do dia, ó. 2 kg de pocazói, olha só. Fica muito tempo comendo pocazói, olha aí. E essa foi a minha comprinha de hoje, né? Olha aí. Tá aqui na casa de Lurdinha. Pronto, pessoal, já estou em casa, tranquilo. Agora eu preparo aqui para tomar um banho. Pegar uma água bem gelada ali para tomar um banho bem gostoso, para refrescar essa mente. E é isso aí, calorzão forte por aqui, esse verão maravilhoso, né? E vamos que vamos, né? E é isso aí, muito obrigado a todos por assistir até o final do vídeo, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal e também de deixar aquele like abençoado aí pra nós, pra fortalecer, tá certo? Um beijo em cada coração e eu vou ficando por aqui até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Valeu, galera, fica tudo em paz e eu fui! Eu preciso, baby.